Oi, pessoal. Meu nome é Uleima. Vou pedir para o pessoal escrever aqui, porque é diferente mesmo. Eu brinco que a minha mãe é criativa. Eu sou franqueada Weezer há 20 anos, né? A minha primeira escola eu inaugurei no ano de 2000, no interior de São Paulo, uma cidade chamada Birigui, que é a capital da América Latina de calçado infantil. E eu nem morava em Birigui, depois mudei para lá, morei um ano, depois voltei para minha cidade, que é 14 quilômetros de Birigui. Eu inaugurei a Weezer porque eu era aluna da Weezer da cidade que eu moro, que chama Araçatuba. Eu tinha acabado de me formar e eu queria seguir carreira acadêmica. Eu me formei em economia e eu queria dar aula de história econômica. Só que aí o mestrado, a faculdade para eu dar aula exigia o mestrado era numa cidade muito longe. E eu comecei a fazer e engravidei do meu segundo filho, eu já era casada. E aí falei, ah, é muito longe e tal, mas poxa, eu quero trabalhar e eu quero trabalhar com alguma coisa que eu gosto. Sempre pensei em educação, né? Então eu falei, esse curso de inglês tem uma metodologia diferente. Eu já tinha feito inglês em três outras escolas concorrentes. E eu vi que metodologia era especial. Eu falei, eu vou abrir essa Weezer aí. Acho que aqui em Birigui, do ladinho, não tem. E aí inaugurei minha primeira Weezer, tinha dois filhos pequenos, então eu demorei 7 anos para. Depois disso, aí foi uma atrás da outra. Hoje eu tenho 7 unidades Weezer no interior de São Paulo. Gosto muito do que eu faço. Eu escolhi a Weezer realmente porque eu acredito na metodologia, eu acho que é diferente realmente, né? Eu conheço a concorrência, conheço os métodos, fui aluna e sempre faço um cliente oculto em cidades onde eu vou viajar para conhecer mesmo, para saber. E eu vejo que foi uma escolha certeira porque a partir do momento que você escolhe o ramo que você quer trabalhar, que você precisa acreditar nele, escolher a líder naquele ramo, né? A chance, a probabilidade de você dar certo é muito maior. Eu não escolheria o vice-líder de um mercado para representar uma bandeira, né? Com certeza não. Afinal, é minha vida, meu tempo, meu suor, né? Então, por isso eu escolhi a Wiza, porque realmente eu acredito. Eu decidi empreender, porque meu pai sempre foi empreendedor, eu sempre quis ser dona do meu tempo, do meu dia, das minhas escolhas, né? Já que eu não podia dar aula numa faculdade, não foi possível na época tal, mas assim, foi muito assertivo. A implantação da franquia, a escola foi construída em 3 meses, tempo recorde, assim. E eu inaugurei em fevereiro de 2000, até perdi janeiro, e mesmo assim foi um sucesso total. É importante você Tá no ponto. certo, no bairro certo, no lugar certo, ter lugar para estacionar, pensar como seu público chega a você e Principalmente é importante você ser exemplo. Você tem que estar ali no dia a dia, treinar a sua equipe. Hoje eu tenho 7 escolas e eu não estou mais no dia a dia. Só que eu tenho uma equipe linha de frente que viaja, que faz checks mensais para ver se tudo está certo, né? Eu estou nas escolas umas 2 vezes por mês no mínimo. Né? Faço questão de dar feedback para minha equipe, Faço questão de fazer reuniões bimestrais. trimestrais com minha equipe, reuniões de abertura de semestre, incentivos, mostro números, mostro quanto a gente teve de captação, de desistência, se a gente cresceu, Se a gente decresceu, o caminho que a a gente gente vai tomar. Faço questão de mostrar que se a gente fez alguma escolha e teve que corrigir o rumo, rumo, faz parte corrigir. corrigir o rumo é importante, né? Porque mostra que eu estou atenta e estou ali, né? Uma outra coisa é o que eu faço para ser referência de captação e retenção. Retenção é. Tratar cada aluno como se ele fosse único, o máximo possível. Na pandemia, a gente até foi na casa do aluno que não sabia mexer em tecnologia, ensinar para eles terem aula online. A gente faz reunião de pais, a gente tem que se ver como uma escola real, para o aluno ver a gente como uma escola real. Então a gente tem reunião de pais, a gente tem reforço, aula de apoio, se precisar, aula de culinária, noite do pijama,
desfile de Halloween. A gente fez drive-thru agora, né, de Halloween, e foi bem bacana. A gente tem que estar presente, tem que estar presente na vida do aluno. Se a gente quer ser visto como uma escola, a gente tem que mostrar que a gente é uma escola. Com um boletim, inclusive, que chama o report card, né? Para dar um feedback para os pais. O boletim não é numérico, a gente segue toda a metodologia da Wizard, né? É ó, ótimo, MB de muito bom, bom e assim por diante. Mas o negócio é você mostrar que você é uma escola, isso é retenção. Captação. Aí é o X da questão, porque é uma questão de você se empenhar em contratação, contratar o perfil certo, que seja ambicioso, né? Tem aquela coisa de contrate caráter e treine habilidades. Eu acho que no comercial isso é bem verdadeiro, mas encontrar alguém assim e que tenha uma ambição saudável. Não é simples, mas é possível e tem aquela coisa de contrate caráter e treine habilidades. Eu acho que no comercial isso é bem verdadeiro, mas encontrar alguém assim e que tenha uma ambição saudável não é simples, mas é possível. E quando essas pessoas conseguem enxergar que elas conseguem ganhar bem na Wizard, elas ficam. Eu tenho gente do comercial comigo há 8, 9 anos. Eu tenho gente do comercial que começou como consultor, passou a ser gerente, né? Antes de ser gerente, você faz uma escadinha, pode ser supervisor da unidade para mostrar que veio mesmo. Agora é importante você dar exemplo, você está presente em treinamentos, você incentivar, motivar, criar campanhas, né? Ter metas muito claras. Metas semanais, mensais. Eu gosto de metas semanais porque eu brinco que o sol nasce para todos toda segunda-feira de novo. O Comercial, ele precisa desse incentivo constante, vivo, né? Por isso que eu gosto de meta semanal. E aí, de vez em quando, pôr uma meta mensal junto com a semanal para ter um prêmio diferente. precisa se sentir valorizado, assim como pedagógico. A gente também premia retenção mensal. Com um presente, nada muito caro para o professor que mais reteu, boas práticas de algum professor que traz ideias novas. Ele também é reconhecido nos treinamentos que a gente tem toda sexta-feira, que chama WTDC, que é onde o coordenador sempre está treinando, atualizando, treina livros de reedições, porque isso é uma coisa muito legal da Wizard. O livro não fica antigo, eu conheço concorrência. E tem livros da década de 90 sem editar, né? A Pearson não, a Wizard realmente edita, a gente está sempre atualizado, alinhado com o nosso tempo, com o tempo das pessoas que a gente atende, da do geração que a gente atende. acho que isso é importante. A minha vida pessoal, depois que eu virei uma franqueada, ficou um pouco conturbada porque é muito trabalho. Mas você vai se organizando e eu não me arrependo. Porque é o que eu te falei, é uma questão de disciplina, você se organiza e aí você é dona do seu tempo. Eu gosto muito, acho que 7 escolas mostra que eu realmente sou feliz feliz com o com o que que eu eu faço. faço. É importante para ter Para uma ter uma franquia Wizard, gostar de gente. ter paciência para construir Uma equipe que te apoie, porque ninguém constrói nada grande sozinho. E uma equipe equipe que compre a sua ideia, né? E ela só vai comprar comprar sua ideia se você for muito claro, clara e se se você estiver presente e dar exemplo.